Neste vídeo vou-vos ensinar a remover a folga da coluna de comandos. Como podem ver, temos aqui uma folga. A primeira coisa que nós vamos fazer é meter aqui um bocadinho de óleo. Podem utilizar WD-40, não faz mal nenhum, e vão olear bem aqui esta zona. Depois de colocarem o óleo nessa zona, agarram outro bocado de papel e vão retirar o excesso. Agora, a seguir, o que é que vamos fazer? Vamos remover aqui o parafuso do gancho. Após retirar o gancho, vamos dar aqui uma volta à vossa conta porca e depois vamos apertar bem. A seguir, vamos voltar a meter aqui o nosso gancho e vamos apertar o nosso parafuso em condições. Pessoal, há aqui uma questão muito importante, que é, quando vocês apertam isto, isto não pode ficar a fazer muita pressão, senão correm o risco de partir aqui este gancho. Ok? Neste momento, já foi possível conseguir remover a folga que tínhamos. Caso não consigam remover a folga da coluna de controlos desta forma, podem adquirir estas peças ou fazê-las em casa. Isto são peças feitas em impressora 3D, que vai fazer com que a gente consiga retirar a folga. Colocamos a peça e, sem grandes trabalhos, temos aqui a nossa folga retirada e temos o problema resolvido. Nunca se esqueçam que esta peça não pode fechar em grande pressão, porque corre o risco de partir aqui o gancho. Espero ter-vos conseguido ajudar e até um próximo vídeo.